É tímida, virou. Você também é menina. Nossa, o pelo dela é bem mais. Se alguém tinha dúvida que era corda, você descobriu que é corda. Você também daqui, ninguém tira foto. E aí, Manu? É que eu fiz carinho aqui. Faz. No local, para segurar. O final dela é preço. Onde ela ataca? Às vezes, quando ela é muito grande, ela se segura mais da raiz. Eu comecei nervosa. Quando ela começou a passar na minha cadeira, ela ficou tipo emocionada. Ele só fica assim, agarradinho. Que quer mais? É, só ele que tá aqui jogado as traves. Bate uma foto.